E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Eu tô muito feliz de verdade, rumo aos 521 inscritos. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. E faça um top 15 ou até um top 20 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSoloHD. Tamo junto, rapaziada. É nóis, então bora lá assistir os vídeos. Chega a vez de outro MC, cala a boca para a crítica e aprenda a aplaudir. Aê! Na hora nós aplaude, mas parceiro, você mostra quanto você é fraude. Ganhou um bagulho ontem, já tá de palhaçada. Não passou um dia e já tá dando carteirada. Eu tô dando carteirada, mas foi meu título que você veio jogar na lata. Se fosse fazer, fazia o mesmo também. Está do outro magrão, ah não, ele não fez. Então pessoal, deixa o like, ativa o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rumo aos 520 mil inscritos. Qual o melhor round, qual o melhor flow, qual o melhor bate-volta, rapaziada? Qual conteúdo você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD? Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto, então bora lá continuar assistindo o vídeo. Primeiramente, vai se fuder. Foda-se que você vem pra tentar me bater. Deixa eu te falar, sabe que eu sou sagaz, vou te bater. Cê vai voltar pra casa e aquilo pisa nunca mais. Segundamente, abaixa a bola pra cacete. Terceiramente, é só na casa, é seu tapete. Entende que agora não é escola? Agora vai me explicar. Pra tá rimando cheio de lag na sua rima, nós tava pra fazer o palco cê pisar. Só que tô fazendo assim, não mandou uma rima boa esse animal. Cê quer que eu abaixe a bola? Abaixei a bola. Agora eu vou abaixar sua moral. Acelero tá suave, é o Johnny invejoso. Vou provar que te matei, e cê vai ser mentiroso. Mas eu não ajoelhei, eu fiz assim, porra. Geral viu, esse papo de pederasta seu, cê leva pra puta que o pariu. O bagulho é o seguinte, refiel, cê sabe que nós é o trem. Como é que essas ideias comem cu de homem? Porque quem come cu de homem acaba dando tão bem. Tá ligado não, parceiro? É ao vivo e morto. Só que a diferença pra explicar, meu mano. Que aqui eu tenho papo todo. É que é vivo e morto. Esse aqui tá vivo. Esse aqui tá sempre morto. Só que aí, tá ligado? Só que faltou a disciplina. Só que sou eu que termino. Eu te falo, morto e morto no rima. Essa que é a fita que eu venho te falar. Essas ideias não tem hipocrisia. Cala sua boca com sua rima boa e respeita quem faz a real poesia. Obrigado de coração mesmo, rapaziada, pelo apoio. Deixa o like, se inscreva no canal. O que está achando do vídeo? Qual batalha que você mais gostou de assistir aqui no canal, rapaziada? Qual batalha que você mais gostou de assistir aqui nesse vídeo?
Qual o melhor MC? Qual o melhor bate-volta? E qual flow você acha mais viciante das batalhas, rapaziada? Qual o melhor flow e qual flow mais viciante? Deixa aqui nos comentários. Então bora lá continuar assistindo o vídeo. Eu nunca ganhei porra nenhuma, então vamos comparar essa geração. Daqui 10 anos eu vou falar pros meus filhos: estadual, museu, coliseu, fui campeão. Vou falar também que já vendi há 5 anos, fui campeão, meti uma mala. A Levin que contou a história pro filho: ah, eu fui a rainha do tio Lala. Pode ser mano, pode ser mina. O que ganha aqui é a porra da rima. Você me viu sair da maquininha, trombou moleque maquinado. É um moleque maquinado, demorou, você não é sustento homem. É porque o ronco da falca no cu foi maior do que o ronco da fome. Tu replica, eu já te matei aqui na levada. Falei de falco, porque a rima só vale se ela tiver muita cilindrada. O ronco da falca nunca foi maior do que o ronco da fome. Por isso que o cara que paga a moto antes da comida não é sujeito homem. Tá ligado que você perde nessa rima, nas estribeiras. Antes de encher o tanque na palma, eu fiz o corrente e a gelatina. Tá ligado que o bagulho é... Aê, aê, olha pra minha geração, você tá sem caô, tá enchendo a geladeira com as rimas do Salvador. Avisa pro Prado qual que é a realidade daquele que é o motoboy. Tá bom, cê tá ligado que agora você já vai voltar frustrado. Daqui uns anos tem vários moleque que vai fazer o corre com a zima do Prado. E agora você perde pra mim, porque com certeza cê tá de toca. Enche a geladeira com a zima dele e você enche o papo com o ovo na boca. Não, cê tá ligado que eu sou ligeiro. O ovo na boca, o ovo é desse lado. E hoje eu matei todo galinheiro. Cê tá ligado que eu já tô na minha. Esse daqui quer pagar a sete quebradão. Perante o do rap virou quebradinha.
Obrigado de coração mesmo a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rumo aos 520 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou um top 15 MCs que você mais gosta aqui do canal Rima Solo HD, rapaziada. E deixe nos comentários o que eu preciso melhorar no conteúdo, qual batalha que você mais gosta e quais batalhas desconhecidas que você acha que merece reconhecimento aqui no canal Rima Solo HD, rapaziada. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto. É nóis. Falou, Rima Solo HD aqui.